tá? A gente vai para o nosso quadro Corpo em Movimento, enquanto a gente se desloca para a cozinha. E hoje, no caso, não é o corpo em movimento, é a sua face, porque a gente vai aprender a fazer o yoga facial. Vamos ver? Corpo em Movimento. Oferecimento Clínica Sampo, Odontologia Estética. Cossipa, é cooperativa, é hiper, é pra você. E Sintegra Surgical Science, a tecnologia que você espera, muito mais próxima do que você imagina. Boa tarde, Maíta. Boa tarde a todos que estão nos assistindo. Meu nome é Karen Ferreira, eu sou professora de yoga. E hoje vim trazer para vocês uma prática de yoga facial. Yoga facial é uma prática milenar que combina movimentos de automassagem, manobras terapêuticas e posturas. Nas nossas atividades diárias, a gente costuma dar muito enfoque no trabalho do corpo e acaba deixando a musculatura da face de lado, né? E a força da gravidade, as tensões do dia a dia, acaba deixando essa musculatura tudo muito tensa e com tendência à queda. Então hoje nós vamos fazer alguns movimentos para ajudar a tonificar essa musculatura e também trazer relaxamento. Vamos comigo? Nós vamos começar então corrigindo a nossa postura. Encaixa bem os ombros para trás, o queixo se mantém paralelo ao solo. Vocês podem usar também para ajudar a deslizar melhor as mãos, pode passar um olhinho nas mãos, um óleo da sua preferência. Nós vamos começar então usando os dedos médios, que eles são dedos mais suaves. Partindo aqui do queixo, do meio do queixo, eu vou contornar a boca, contorna o nariz, passa no ponto entre as sobrancelhas, sobe contornando os olhos, sobe novamente para o ponto entre as sobrancelhas, lá na raiz do cabelo e desce contornando toda a borda do rosto, voltando lá para o queixo novamente. Mais uma vez, meio do queixo, contorna a boca, contorna o nariz, ponto entre as sobrancelhas, abro, contorno os olhos, ponto entre as sobrancelhas novamente e passo lá na borda, lá na raiz do cabelo e desce para o queixo novamente. Eu posso fazer esse movimento por 30 segundos. Ele é chamado, é um movimento para despertar a face. E ele, a gente está desenhando uma borboleta, se perceber aqui, ó, ao redor dos olhos e uma mais ampla. Elevo o braço, flexiono o cotovelo, a mão vem aqui para a lateral. Com o dedo médio eu vou puxar a pálpebra para cima. Com o dedo indicador eu puxo a maçã do rosto e seguro. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Elevo o braço, flexiono o cotovelo. O dedo médio vai lá no ponto alto da sobrancelha, puxa a pálpebra, o dedo indicador puxa a maçã do rosto e segura. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Nós vamos fazer uma pinça com o dedo indicador e com o polegar e dar leves, tudo um movimento muito suave, dá umas leves beliscadinhas na sobrancelha, da base para a extremidade, da base para a extremidade. Nós vamos levar o dedo médio e o dedo indicador lá no ponto entre as sobrancelhas, fechadinho, e vou afastar um dedo do outro. E nisso eu vou repousar a minha cabeça nos dedos e segura por 30 segundos. Esse movimento vai ajudar a relaxar o ponto entre as sobrancelhas. Esses foram alguns movimentos de yoga facial. Nós focamos mais na região da testa para ajudar a aliviar o ponto entre as sobrancelhas, mas existe outros exercícios para todo o resto da musculatura facial. Para quem quiser conhecer mais, me procurem no meu Instagram, @kaferreirayoga. Maíta, muito obrigada mais uma vez pelo convite. Namastê!